É o meu. Esse é o meu. Esse é o meu. Glorioso. Esse é o meu. Glorioso. Esse é o meu. Esse é o meu. Olha a onda, olha a onda, olha a onda em Portugal inteiro. Olha a onda, olha a onda, Portugal é sempre o primeiro. E nós Portugal. Mas isto ainda agora começou! E um, dois, três! Levanta a mão direita, levanta a mão esquerda! Viva as Portugal! Bate com o pé direito, bate com o pé esquerdo! Viva as Portugal! Olha a onda! Não sei se vocês sabem os nossos rules, como diz rules, as nossas regras daqui do campo. Tem camas para todos, não precisa chatear, tem espaço para toda a malta. As regras são, a mala logo tem acima daquela cama, aquela está ocupada. A malta, a maioria já sabe. Só tem mais 3 ou 4 que não sabem, ou 5 ou 6. Não é? As regras são assim. Qual a segunda coisa que eu queria dizer e pedir e implorar? Isto é que eu tinha que começar a falar português. Quer continuar? Roda na boca. Nós temos uma malta que já conheceu os nossos 14 anos. Nos 14 anos que vem não cá, aqui eu estou no 10º ano, mas nas outras partes já fomos 4 anos. Nunca no domingo ninguém chega a me chatear. Foi só queria para vocês todos que fosse continuar a mesma, para se divertirem, dormirem, tomar bandeira. Falar mal não vale a pena porque ninguém sabe, que sempre todas as pessoas malta muito boa, para se divertir toda a mesma grande. E por favor, não alguém chateio, e eu também só queria pedir quem quisesse, quem quiser vai dar tiro, quem quiser ir caçar, viesse comigo, me desse o nome, o que quer dizer a nossa malta toda em grupo. Porque como sabes, a nossa malta é grande e não vamos ter espaço para todos, Ao mesmo tempo. Eu só queria só dizer, cada um ter a sua oportunidade de ir. Para dar a oportunidade a todo mundo que quer ir. Então, por favor, não fiquem por as malas nas outras quartas, nas outras camas.
vai dar um nome. Quem quiser ir à casa. Quem quiser ir à casa, já pode fazer o que quiser. E o que não quiser que essa hora não bate para quem. Ora, mais uma coisa. Mas tens de ver que sabe que está preso. Estamos aqui na caça, não temos uma coisa amarrada. O Nando que foi de Portugal, mas teve aqui o Jota e fez um faca. Já não ia acontecer nada. Logo termina, né? Temos ali coisas para descarregar e que prova que todo mundo desse um bolzinho. Mas primeiro, para dar a mão a vocês, para as nossas camas, a altura, e depois vamos descarregar ali as coisas para manter a nossa festa, porque já queria sair. Vai já ver o malta que vai sair agora. O resto, tem ali mais um libertado, hoje é a libertada. E vou comprar aquela com o cozinheiro, o camacheiro. Está aqui. O camacheiro, o Gigi. Eu acho que é um dos mais principais cozinheiros. Deixa eu dizer. Oh, Gigi! E tenho mais ou menos o mesmo. E tenho mais ou menos a coisa controlada. Tenho escrito o que é hoje, o que é amanhã, por causa de não andar, não sabemos o que é hoje, o que é amanhã. Está ali tudo mais ou menos controlado. Espero que todo mundo se divirta. E parabéns a nossos. A nossa nacional. Deixem passar esta linda brincadeira e a gente vamos bailar para a Argentina da Madeira. Deixem passar. Gosta do campo? Agora vamos aos animais. Vamos à caçada. Não, cebola. Que bonito. Olha a filha da. Daquele chão. Deixa eu dar firma, ela ganha. Deixa eu dar firma nesse cara. É dólar que ele está no cobre, é? É russo. It's nothing for them, actually. Bora! Do fundo do baile. Sabe por quê? Tem que pesar, tem que estar no lugar. Não sei ver. Acertar a arma, não é preciso isso. Medo. O que é que está fazendo com o
Yeah, that's nice. Estás contente? Claro. Eu sei quem é que não está contente. É ela. Então, para que é que saíste lá, seu caralho? Ter a mão nas cordas, mano. É, isso. Isso mesmo. Thank you.
voltar para uma infância. A Freda tem uma para ver se fica bem. Esse meio com não bebes a cerveja, pá. Estás doente. O meio está vermelho, para parecer um caranguejo, chama do mar. Vai. Hey, John. What do you say about the porras, pá? Very lecker. Very lecker. Okay. Perdidos de 3 dias de vinho e alhos, pá. O gajo morreu a fome só a pensar quando é que vai cortar aquela porcaria, pá. Mas qual galinha?
recuperado, querem só parar o vento. Ah, espera, não faço, não faço que é para a fotografia não ficar sonora. Paulo da Silva, Paulo da Silva. Paulo, há quantos dias é que já estás aqui? Já estou aqui uns 3 dias. E isto vai ainda mais outros 3, não? Sim, sim. E a caça, como é que é? Ah, a caça está boa. Não está muito mal, já está mais uns 11 ou 12 atrás. Então está, isto está bom. E tu pessoalmente, também já tiraste, já experimentaste? Sim, já experimentei. Já apanhaste algum ou não? Por enquanto ainda está, mas ele está lá. Já está marcado. Já está marcado, sim. Amanhã vai ser o dia, então. É o dia dele. Tu gostas disto? Gostas da caça? Gosto, gosto muito. Porquê? Mas porquê? Não, é com ver com a malta e andar no mato. Só andar no mato, fresquinho de manhã, o sol nascer, ainda nada melhor. Obrigado, Paulo. Prazer. César Lopes. César, há quanto tempo é que anda metido nestas coisas da caça? Olha, para já uns 15 anos. Tem um primo ou o que é que também tem uma fazenda? Tenho, que chama-se o Javier, de Alazraço. Então, e vai sempre à caça todos os anos? Sim, senhor. E com este grupo? Como este grupo está cá, tem aqui umas pessoas deste grupo que costumam ir lá, pois. Mas também vem sempre a este grupo todos os anos? Olha, não, para já é a primeira vez que sou convidado para vir cá. E está a gostar? Sim, senhor. Está para já. Gosto muito bem. Quem não gosta de festas? Já deu algum tiro? Para já não. Ainda não, mas estou a pensar, não é? Boa sorte. Muito obrigado. José da Silva. José, pelos vistos, mataste alguma coisa hoje ou ontem? Não, matei hoje. O que é que mataste? Matei o que chama um Blowable de Bias. É um português, é um gnu. E era muito grande? Sim, era muito grande, talvez pesava uns 80 ou 90 quilos. E custou muito? Demorou muito tempo? Bem, a coisa não é bem para demorar muito tempo, é para a gente encontrar a certa altura que o gnu está lá. Na certa hora, naquele certo tempo, não é? Aquilo é, o animal está sempre a mover, está sempre a ir durante a floresta, a pessoa tem sempre a ir devagar e ter paciência. Mas foram a pé então, caçaram a pé? Bem, no princípio andamos a pé, andamos lá talvez uns 5 ou 6 quilómetros, mas não vimos nada. Mas depois fomos em cima do carro, que chama-se o Baqui, aqui na África do Sul, e depois em cima do Baqui, demos o tiro do Baqui. Portanto, ainda faltam 2 dias para acabar. Como é que é? Ainda estás a pensar matar mais? Bem, por enquanto, não. A gente, normalmente a pessoa vem aqui e depois pensa só em matar... Bem, tem a sua ideia de matar um ou talvez 2. E depende do pessoal, não é? Se alguém quer mais, se alguém precisa mais de animais, então a gente vamos caçar mais. Boa sorte. Muito obrigado. Eu sou o José da Graça. Depois fazes umas perguntas. É o José da Graça, não é? Vamos ver. Força. Isso é por. Não é para ver o que faz o mamãe. Ok, já está. Ora, boa tarde a todos. Isto é o nosso grupo de caça. Normalmente reunimos uma vez por ano. E só queria em nome do meu grupo, agradecer à equipa da RTP. Para nós foi um grande prazer ter-nos aqui connosco. E para o ano cai outra vez, ou ainda melhor. Não sei se alguém de vocês quer ter uma palavra de agradecimento. Alguma...
como se diz, cumprimento alguma família que esteja longe, e eu queria mandar um abraço aos meus amigos que estão na Madeira, estão a minha família e a toda a malta. Obrigado. Pronto, boa noite. Hoje é o 13 de maio, nós vamos rezar três Ave Marias, uns cânticos, para honrar a Nossa Senhora de Fátima. Vamos a isto. É 13 de maio, na covardia, apareceu brilhando a Virgem Maria. Ó Nelson, tens uma parte de trás bonita. Como é que é? Sirineu Ramos. Sirineu Ramos. Sirineu Ramos. Sim, senhor. Ora, Sirineu, vocês reúnem-se, portanto, uma vez por ano. Sim. E é sempre no mesmo dia do ano, do mês, ou há dias, ou às vezes é diferente? Os primeiros anos eram sempre no mês de junho. Como a malta portuguesa cresceu cada vez mais, trocámos para o mês de maio por causa da... O que aconteceu agora há 5 minutos atrás, ou 2 minutos atrás, para agradecer em honra de Nossa Senhora, e por isso é que continuamos no mês de maio e assim vamos continuar. Portanto, há quanto tempo é que estão a fazer no mês de maio? Este é o segundo ano. Ora, isto como é que começou? Quem é que teve esta ideia? Quem teve esta ideia foi o meu irmão Abraão. No momento encontra-se na Inglaterra, se me estiver a dizer, mando-lhe um grande abraço. Começámos assim, não havia portugueses, havia bastantes portugueses, mas não estava assim dentro do assunto. Era eu, o meu irmão Abraão e o meu irmão José, quatro sul-africanos. E assim começamos o grupo, e então, com 4 ou 6 anos, o meu irmão decidiu partir para a Inglaterra. Eu e o meu amigo Filipe e o Duarte decidimos continuar com o grupo à frente, arranjámos a malta portuguesa e aqui vamos. Mas vocês não eram caçadores? Nunca. Eu nem na tropa estive. Portanto, nem sequer sabias usar uma arma? Pegar na arma, então, tiveste que comprar uma arma de caça? Não foi difícil, não foi? Como é que foi? Não foi difícil, nem comprei arma de caça. O meu irmão Abraão tinha uma arma de caça boa e ele que me explicou tudo e que me ensinou. Ele foi o meu professor. Então, mas depois, mais tarde, compraste a tua própria arma ou ficaste com a arma do teu irmão? Não, eu não tenho a arma do meu irmão. Neste momento, usamos a arma do dono da fazenda. Sim, senhor. Então... E isto só acontece uma vez por ano. Durante o ano, praticas? Não. É só aqui? É só aqui. Pronto. Guardamos as nossas forças todas para este momento. E hoje, quantas pessoas é que já há? Hoje eu tenho que cancelar. De momento, aqui presente, temos 34 ou 35. 34 ou 35. E são todos de onde? De onde é que eles vêm? Mais ou menos? A maioria são madeirenses, de raiz. Deve ter uns 4 ou 5 do continente. E é espalhado por toda a parte da África do Sul. Vem de Cape Town, de Cape Town, vem de Joanesburgo, espalhado pela África do Sul. Eu ouvi dizer que também costumam vir da Madeira.
Só que este ano não calhou, não é? Sim, o que é que aconteceu? O ano passado vimos um grupo de Madeira, este ano falhou porque problemas familiares, eu acho que um familiar está meio doente, por isso é cancelar, mas estava programado para ver. De toda esta gente que vem, destes 34 ou 35, todos eles caçam? Não, uns 30%, 70% não caçam. Então porquê que eles vêm? Eu acho que é para um convívio, para juntar a malta portuguesa, porque isto é uma coisa que só me acontece uma vez por ano. E o que eu saiba, só acontece aqui mesmo nesta zona, nesta região, aqui nesta farm. E eu acho que por isso é que a malta vem toda junta e só para convívio, mas a maioria parte das pessoas é para convívio. E existe alguma razão, motivo, porque vocês escolheram esta zona? O motivo é simples, porque eu como... Normalmente eu sou organizador, para mim é muito mais fácil vir aqui e fica no centro da África. Joanesburgo, portanto, esta parte é o nordeste do Cabo, não é? O nordeste, não, o nordeste, Provence, não é o Cabo. O Cabo fica... Pois chama-se mesmo nordeste de Provence. Provence, é a província do nordeste. É a província do nordeste, exatamente. E vêm sempre aqui porque, portanto, porque é aqui que existe mais acomodação. Exato, uma razão simples, aqui existe acomodação para todos, existe cama para todos, existe espaço para todos, é muito confortável, as pessoas sentem-se aqui como se sentem-se em casa, já. Isto aqui já faz parte de nós, já faz parte do grupo. E vocês alugam, portanto, isto é alugado, alugam isto por tantos dias? Sim, normalmente de quarta ao domingo, pagamos por noite e assim vamos. E depois, os caçadores podem pegar na arma e irem para aí matar à toa ou não? Há leis, há rules? Está há leis. Não podemos ir sem um empregado proprietário. Ou seja, eles chamam-lhe isto... É uma pessoa especializada, não é verdade? Uma pessoa especializada. Que é um ranger. Exato. Em português, não sei. Deve ser um ranger. Também. Deve ser um ranger, pronto. Fica sem um ranger, mas é assim. E então, vão com eles... Vamos com eles. É porque se o senhor deu tiro no animal e não abatê-lo, o animal não fica, tem que pagar na mesma. Isto aqui há quer dizer, regras. Se der o tiro no animal, mas falhou o tiro, completamente tem que pagar na mesma? Completamente não, mas frio o animal, tem que pagar. Então e deixam o animal frio? Não, tentamos até ao meio da hora ver se conseguimos. Não conseguimos. E depois o que é que fazem? Por exemplo, matam 5 ou 6 animais e depois o que é que fazem? Olha, fizemos tipo um presunto, carne seca, não sei como se diz em Portugal, carne seca. Carne seca. A carne seca não existe, ia ser uma tripa seca, e aquilo dá para bifes, dá para qualquer uma coisa. Depende do animal que mata. E o troféu? Também fazem troféu? Sim, fizemos troféu, se o animal tem capacidade para fazer troféu. Carne que não tem capacidade para fazer troféu. Mas vocês, alguns de vocês vêm com essa intenção de fazer troféu, ou vêm se calhar aparecer um troféu? Eu, falando por mim próprio, eu venho se calhar, porque já tenho muitos troféus. Se realmente eu apanhar um que vejo, mas que vale a pena fazer o troféu, aí eu faço, mas não. Porque já tenho vários andares de troféus, de vários andares. E, portanto, já há muitos anos, há quantos anos? Há 9 anos, não é? 14 anos. 14 anos que andam nisto. Sim. Então, tens a casa já cheia de troféus. Sim, até a minha mulher já cheia. Já não há sítio para pôr troféus. Já não há mais parede, tenho que aumentar o quarto dos troféus. Pronto. E aqui qual é assim o género de animal? Por exemplo, aqui não há elefante. Não há elefante, mas há o rinoceronte, tem o leão, tem... Chama-se aqui na África do Sul o Big Five. Os cinco grandes. Mas, por exemplo, os preços variam de animal para animal, não é? Exato. O mais barato é a impala? A impala volta de 600 grandes. E depois, se quiserem matar um leão, podem matar um leão? Podem matar. O que é que? O problema é que tem que cantar. Custa muito dinheiro. Isto aqui não é euros, isto aqui é randos. O randos torna-se uma conta grande. E depois, a organização. Agora deixa-me dizer só uma coisa. Diga. O leão varia-se de 50 mil randos até os 500 mil randos. Porquê que vai de 50 mil randos a 500 mil randos? Começa por uma fêmea. Não tem nada a ver com o gordo. Se for uma fêmea, é mais barato das 550 randos. Pode ir até os 150 randos, a fêmea. E do macho começa dos 200 até os 500. Depende da idade, depende de... Há muitas regras. Portanto, o leão não está no programa. Não está na minha carteira. A organização. Como é que é a organização? Portanto, isto tem de haver uma grande organização. Vocês têm de organizar comida, enfim, tudo. Como é,
Como é que tudo começa? É por telefone? Antes do dia? Não, a organização normalmente, no domingo, quando terminamos, já combinamos para o próximo ano. E depois? E depois, assim, dois, três meses antes da ocasião, da data, e tenho dois responsáveis. Em capitão tenho o meu compadre, o Tony, em Klesdorp tenho o Philip, o Filipe, e ele organiza a amada de Klesdorp, e eu organizo a amada daqui do centro, e o meu compadre organiza a malta de capitão. Depois, está tudo organizado, entram em comunicação uns com os outros e tal? Sim, a comida, a bebida e o lazer, como se diz, eu se organizo tudo eu próprio. E a malta? O pessoal vem todo ter aonde? À frente do nosso negócio. Que é? É Delareville. Delareville Bacaré. Chegam ali? A padaria de Delareville. Encontram-se todos ali na padaria? Sim, sim, sim. E depois saem dali em comboio? Em comboio, todos. Todos juntos e tal? Paramos de vez em quando para ver se os pneus não estão furados, se não tem ali uma... Param pelo caminho também para beber uma cervejinha? Não, para beber cervejinha, para ver se os pneus estão bons. Ah, para ver se a pressão dos pneus estão bons, está bom, está bom. E depois, cozinheiro, tem de haver um cozinheiro, não é verdade? Sim, temos aqui, normalmente temos aqui um grande cozinheiro, que é o Gigi, e o Manuel, o capitão, chama-se o Camacheiro, pelo apelido, e eu também ajudo de vez em quando, mais pouco, eu ando mais assim, mais no mato. E também me desvida a cozinha. E são sempre eles os cozinheiros todos estes anos? Normalmente, sim. Se eles vêm, se eles participam, são eles. Se não, inventamos outros. Isto aqui todo mundo dá uma mãozinha, todo mundo descasca a batata, todo mundo faz assim, todo mundo ajudamos uns aos outros. E para comer, nós todos comemos. E não comem aqui nada daquilo que caçam? Sim. Às vezes fizemos chamamos uma poique, quase como o cozido português, nos primeiros verduras, assim, naquela panela preta, naquela panela assim antiga, já fizemos mais de uma vez. Quem é o dono desta fazenda? Não é português? Não, é um sul-africano. Agora não estou bem a ver o nome dele, mas ele é médico. Hoje é um médico sul-africano. É um médico sul-africano. Sim, senhora. E ele costuma vir aqui ter convosco? Sim, quase todas as noites ele vem com a gente, assim, convive, um esquizinho, uma coisa, uma comida, um jantar. Ele gosta muito da nossa malta, que a nossa malta nós já vemos aqui, é o nosso 10º ano aqui. Então, vocês já têm aqui especiais, têm descontos? Já temos, chamamos raízes. Já quase que pertencemos a nós. Não pertencemos em dinheiro, mas mentalmente pertencemos a nós. Pertence a nós. E quando vocês vão à caça, existe assim alguma lei que proíba, por exemplo, vocês podem matar as fêmeas e os machos, não há problema? Não há lei que proíba de matar nada. Isto aqui... Só a lei está na tua própria consciência, porque se tu matas um pequeno, pagas o preço do grande. Isto aqui é por nome. Se tu matas aquele animal, como um ampala, pagas por um ampala. Se tens 100 quilos, pagas o preço de uma que tem 10 quilos, ou 20 quilos, ou 30 quilos. Portanto, é melhor sempre irem para o maior. Exato. Convém ir para os cornos grandes. E existe também a diferença entre macho e fêmea. Sim, sim. O macho é sempre a diferença de 2 mil a 3 mil randos de mais caro. E é precisamente nesta altura que... Os animais não estão à espera de não, crias? A partir de maio ao fim de agosto é a altura da caça, como não é a caça que também abre nasce em Portugal, eu acho que é setembro, se não me engano. Naquela altura não há problema, está mesmo na altura da caça. Não há... Quantidade? Existe alguma lei que diga não podem ir a mais do que não, tantos animais? Não existe, não há limite. Não há limite? Então e se matarem os animais todos aqui da farm? Só não vai levar 3 dias, isso vai levar 3 meses. E é impossível nós a não reunir a malta aqui por 3 meses. Portanto, vocês caçam de carro, a pé, como é que é? Normalmente saímos aqui do campo de carro, mas assim vamos andar a pé. Pois sem a pé? Sim, podemos andar 2 horas, 3 horas, depende. Tudo depende do animal. Se ele está à nossa espera, é mais fácil. Mas normalmente é longa espera para nós. Nós temos que ir atrás do animal. Portanto, não é fácil. Não é nada fácil. Tem que andar atrás do animal, a ver. E levam também alguém que sabe. Sim, há ocasiões que a pessoa dá um tiro e não fica, e ali há um que chama-se um guia, ali pelos pés e algum pingo de sangue que caia no chão, e ele se leva, normalmente vamos lá ao animal e tens uma segunda oportunidade para dar um tiro e abater o animal. Aquele género de caça de sentarem à espera do animal num sítio com água, vocês não fazem? Não é nesta zona, é na zona do Caro. Aqui tem muitas árvores para isso, não podemos fazer isso. Aqui nós vamos atrás do animal.
lá no Caru, onde o senhor está dizendo, lá eles, o animal vai ter que conseguir. Aqui não, nós vamos à procura do animal. E depois trazem o animal no próprio carro que vão? Sim. Carregam o animal? Normalmente, é. E o animal é preparado aqui, depois é dividido por todos? Ou... Não, normalmente quem abate quem o animal, quem mata o animal, a carcaça é sua. Leva a carne. É que leva, já. Mas às vezes também divide assim pelos outros, não um bocadinho assim. Depende, se houver um sorriso na cara, pedindo, bem pedido, não é só dizer, olha, dá-me um bocado, isto não é, tem de trabalhar assim. Outra coisa. Isto não é nosso, o alimento é meu. Existe assim, vocês têm que ter uma licença especial. Tem de haver uma licença. Não para bater, porque isto é... É privado. É privado, já. Só para a tua arma, para a arma que traz. Não precisa de outra licença. Mas não anda aqui nenhum fiscal a pedir licenças? Anda. Isso? Quando nós, no domingo, quando vamos para trás, quando transportamos a carne, aí precisa de uma licença, se realmente a polícia parar pelo caminho, temos de comer um documento como matamos aquele animal legalmente. Mas aqui, dentro desta reserva, aqui na reserva não aparece ninguém a pedir a licença, nem de armas, nem licença de caças, nem nada disso. Aqui nesta até que aparece, por causa dos leões. A lei dos leões é muito mais rigorosa do que o animal que nós normalmente caçamos. Mas não para o nosso grupo. Porque vocês não vêm com intenções de ir à caça do leão. Quem é que vem à caça do leão? É mais o estrangeiro, o americano, é o chinês, é o inglês, é o estrangeiro. E durante estes anos todos, 14 anos, não é? Já aconteceu assim alguma peripécia, assim alguma coisa? Uma arma se disparou sozinha? Por engano. Até o dia de hoje nunca temos acidentes. Nunca ninguém se perdeu. Nunca. Tem corrido tudo sempre. Graças a Deus tem corrido tudo bem. E bebem assim um bocadinho agora mais. Agora rogar a garganta, cada um regue como quer. Mas não é durante a caça. Não. Durante a caça. Durante a caça não. É certo. Pois estamos aqui no campo, aí então pode gerar-me assim se quiser. Então, e tudo. De onde é que tu vens? De que sítio da Madeira? Eu sou natural do Porto. Já estás aqui na África do Sul há muitos anos? Assim? Há 22 anos. Só? Só. E sempre estiveste aqui nesta zona? Sim. Eu estive 15 anos em Sanizof, agora o resto dos anos estou aqui em Delareiva. E vieste assim, porquê que vieste? O que é que te deu para deixares a Madeira e vir para aqui para a África do Sul? Esta é uma pergunta que quase não há resposta. Quando somos jovens na Madeira, vimos qualquer homem, ou senhor, ou casal, a chegar do português, bem vestido, a viajar para o sul, bem vestido, só pensa, ah, na África do Sul, a pessoa só vai na árvore, as notas caem. Só aquilo começa assim a trocar na cabeça do jovem e o jovem atira-se. É só por causa disso. E vais muitas vezes é um engano que nós fazemos nas nossas vidas. E vais muitas vezes à Madeira? Sim, quase todos os anos. Uma vez por ano, pelo menos. E tens lá muita família ainda? Sim, tenho uma irmã, tenho a minha mãe. E quando vais lá, costumas contar estas peripécias da caça? Sim, como conto, por isso já há malta que a vi cá. Tanto que conto que já há malta que a vi cá. Eles gostam de ouvir. Gostam, oi. É uma coisa diferente, porque a caça que existe na Madeira e esta caça, não há comparação. É totalmente diferente. Na Madeira só há coelhos e... pombos? E... algum coelho, alguma pombita aqui e acolá, mas as pombitas da Madeira também são pequenas, e pequenas que vale a pena ir à caça, a maioria das vezes. Portanto, não fazes negócio nenhum com aquilo que fosse que caçam? Não, é só para o meu consumo próprio. Muito bem. Se me liga de ombro, está bom? José Ramos. É. José Ramos. É o mais rápido. Calar a boca e ter que falar muito e ter calado. Como é que era o teu nome? Abrão. Ora, José, foste, portanto, o teu irmão, o Abrão, e tu, mais o outro irmão, são três, não é? Que começaram com esta ideia da caça, não foi? Mas a ideia veio mesmo do Abrão. Do Abrão, número um. E depois ele foi-se embora. E tu continuaste então mais este teu irmão. Certo. E também, como é que aprendeste a atirar isto?
aprender a tirar. Foi com uma caçadeira na mão. Mas alguém te ensinou? Não. Ou pegaste só assim numa arma? Não, ninguém. De quem era a arma? Era do Abrão? A primeira arma foi do meu irmão Abrão, era. E depois continuámos com a arma do médico. Ah, já conheci um médico, já então, logo de início? Não logo de início. A partir do quinto ano. Então, e do início? Não matavas nada? Era com a arma do Abrão. Era com o Abrão, só? Era. E depois então, quando veio o médico, é que começaste a tirar com outra arma do médico. Ainda hoje, é assim que fazes? Ainda hoje é assim que faço, porque já fiz a aplicação para a licença de uma arma, só que ainda não recebi. Estou à espera da licença. Mas já compraste a arma? Já comprei a arma. Mas demora assim muito tempo, é? Sim, um ano e meio, dois anos. É assim muito difícil agora, depois desta mudança de governo, porque se não me engano, eu já ouvi dizer que era mais fácil antigamente. Conseguisse. Claro, branco para branco era melhor, agora preto para branco é mais duro. Olha, é negro. Mais difícil. Oh, negro, pronto. É mais difícil aqui então. Aqui não temos da América. América é mais difícil então arranjar licença hoje, não é? Não, é sempre igual. Praticamente igual. E é preciso o quê, por exemplo? É preciso uma pessoa pertencer a clubes de caça e isso tudo? É preciso ter prova em como se vai à caça? Não. Para uma arma. Não precisa ter licença de clube. Não. Agora, se for para muitas, para duas ou três ou quatro, precisa pertencer a um clube. Portanto, estás já a esperar há muito tempo? Não, uns 8 meses, talvez. Então, e a organização? Tu estás bem por trás da organização de tudo isto, não estás? Sim, eu sempre amo o meu irmão e ele está sempre mais à frente e estou sempre ajudando ele atrás. Então, e quando tu vais à caça, tu, o que é que tu gostas mais de caçar? Diz lá. O que eu gosto mais de caçar? Daquilo que eu gosto mais de caçar, não há cá. Por isso vou para qualquer animal que apareça. O primeiro que aparecer está tudo bem. Mas não tens assim nenhuma tendência especial para um certo animal? Tem. O elan. Para o elan? O elan é sempre o que é uma gunga. Em português chama-se uma gunga. Uma gunga, pronto. Que é um animal grande. Um animal grande. Parece um boi aqui, parece um boi mesmo. Parece um boi. É a gunga. É a gunga. E porquê que gostas desse animal? Por ser grande? Não, é por ser grande, bonito e tem carne suficiente, vale a pena matar. Tens já troféus também desse animal? Já tenho troféus desse animal. Muitos ou só tens um? Eu, por enquanto, tens mais que um? Ou tinha dois, mas dei um, agora tenho um só no meio. Okay. Desta vez, já mataste algum animal? Já... Isto não. Sim, agora? Não. Não, ainda não. Mas ainda estás com esperança? Amanhã, o Elano. Quantos dias é que são? Portanto, quantos dias é que vamos estar aqui? 4 dias. 4 dias. Portanto, ainda temos 2 dias para ir, não é? 2 dias para ir à caça. Então ainda pensas que amanhã ou depois ainda vais conseguir uma gunga, um elante? Sim. Tenho esperança disso. Ok. Já tiraste algum e falhaste hoje? Ou ontem? Ainda não atirei para nenhum. Já dei um tiro, mas não falhei porque não atirei para ele tampouco. Foi sem querer? Foi sem querer. Ah, isso acontece. Muito boa, gente. Muito boa, gente. Portanto, é a tua arma. É uma arma que tem o telescópio. Sim. Tu antes de ires, de saíres no carro para a caça, tu vais primeiro ajustar a mira lá, ou não é preciso? Não, já está pronto. Mas todos os anos nunca vais fazer um teste a ver se... Não, testa só para quem não sabe dar tiro. Ah, não precisas de fazer teste na arma? Está sempre certo. Sempre certo. Tens a certeza que está sempre certo? Certeza que está certo. Essa arma é boa. A arma é boa. Porque ou a arma falhar, já eu acerto. Porque se a arma estiver com o ponto direito, ponto de mira direito, eu vou falhar. Pronto. Qual é a carne do animal de caça que mais aprecias? São todas boas, mas o elan é uma das melhores, ou o cudo. Gostas do olongo, é um olongo em português. Olongo, yeah, olongo. É um cudo. Para casa é o número 1. É a melhor carne, mais saborosa. É mais saborosa. E vocês também fazem carne seca? Sim, carne seca. Qual é o animal que melhora? Da carne seca? É o springbok. Springbok? Yeah. É uma cabra de leque. Cabra de leque. Cabra de leque. Cabra de leque, pronto. É um springbok. Mas aqui assim parece que não há springbok. Ou há também? Também aqui há. Nesta zona? Também há. Nesta farm também há? Aqui nesta cotada? Tem. Ele tem. Tem? Tem.
Pronto. Não tem muitos, mas tem. E a carne da Impala? A carne da Impala também é boa. Uma boa carne. Claro, uma boa casa sempre foi. E nestes anos todos, também tens muitos troféus, não é? Durante estes anos todos. Assim como o teu irmão? Tenho. Neste momento tenho 6. Só 6. Não quero muitos troféus, senão não tenho onde pôr tanto troféu. E nunca tiveste assim interesse, nem nunca pensaste em ir para um animal mais... Maior. Sim, maior. Assim, por exemplo... Mais veloz. Gostavas de um dia ir à caça de um leão? Sim, sim. Um dia eu quero ir à caça de um leão. Mais 2 anos. Mais 2 anos? Mais 2 anos. Estás a pensar então? Mais 2 anos. Daqui a 2 anos nós vimos cá para irmos filmar essa caçada. Sim. Vai-se chamar a Caça do Leão. Sim. Muito obrigado. E então, cá esperamos daqui a 2 anos. Daqui a 2 anos, para o ano outra vez. E daqui a 2 anos. Tá bom. Pronto. João Fernandes Calvário. João Fernandes Calvário. Amigo João, não é da Madeira. Não. Então, diga lá como é que foi que arranjou esta amizade entre os madeirenses. Ora bem, entre os madeirenses eu arranjei esta grande amizade com eles, mas muito grande, porque eu trabalhava numa agência de viagens em Fandabel Parque, em Interval Travel. Pertencia ao Sr. Horácio Roque e ao Sr. Paiva. E através deles é que eu arranjei estes grandes conhecimentos com este pessoal da Madeira, com quem eu me orgulho muito de conviver com eles. É boa gente. É boa gente. E já há muito tempo que vem com eles? Ou... Aqui à caça, com este ano, são 13 anos. Então, praticamente foi desde o princípio. Sim, eles convidaram-me logo, no princípio que eles fizeram a caça, eles convidaram-me, mas eu não pude vir porque, na altura, mas ao outro ano a seguir eu prometi que vinha, e vim ter com eles, noutra não aqui, nesta reserva, noutra reserva, e a partir daí tenho vindo sempre. Todos os anos? Velhei um ano, mas mandei o meu filho. E, mas que estava em Portugal. O amigo João não caça? Não, eu sou é o convívio. Só come. Eu sou o convívio. Caça no prato. Caça, né? No prato. Exatamente. Caça no prato. Caça no prato. Então, mas gosta de ir ver a caçar? Gosto de ir ver a caçar. Gosto de ir ver. Vou todos os anos ver. Ver sempre eles a atirar. Sim. Costumei sempre na carrinha com eles. Sim, sim. E às vezes é preciso ter cuidado com as orelhas nas picanheiras. Que idade tem? Desculpe. 67 anos. Então, e com esta idade aguenta o frio e aguenta tudo isso? Tudo. Bem, esta área onde nós estamos, esta cotada, é assim uma cotada já com 4 ou 5 estrelas, não é? É 4 estrelas. Portanto, é... Não. Praticamente estamos na cidade. Exatamente. E não se lembra assim de nenhuma coisa que tenha acontecido durante estes anos de caça? De caça? Qualquer coisa assim, engraçada, não aconteceu? Por vezes umas bobeirazitas que aparecem aí, não comigo, não é? Não comigo. Mas assiste-se assim, por vezes, a várias brincadeiras dessas, mas de resto não é nada. Tudo 100%. Tudo, nunca aconteceu assim nada? Nada, nada de especial. Tudo 100%. E aqui, também ajuda, por exemplo, na cozinha? Ajudo, naquilo que for necessário, estou pronto para tudo. Está pronto para pronto tudo? Pronto para tudo. E quer continuar, então? Vai sempre continuar a vir cá? Exatamente, enquanto estiver na África do Sul, só se estiver doente, não é? Se estiver já doente. Alguma vez experimentou dar um tiro? Ah, com a pistola aqui. Sim. Com a pistola às vezes estou, mas de resto não. Só para desenferrujar? Só para desenferrujar. E com a arma, já experimentou também? Só na tropa. Ah, sim, aqui nunca aqui nunca dei, nunca dei tiro nenhum aqui. Mas porque não quis? Não quis. Não quis, não. Está cá há muitos anos, na África do Sul, já? Desde 1974. E veio de Portugal de onde? Vim de Portugal. De onde é que nasceu? Portanto, nasci em Carraseda de Anciães. Então, e fez a tropa lá em Portugal? Ou fiz fez a tropa, alguma em Portugal, depois outra em Angola. Esteve em Angola. Estive. Então, portanto, da África, já conhece Angola. Angola,
portanto, conheço Angola, conheço Moçambique, conheço o Zimbábue, conheço o Malau, conheço a África do Sul praticamente toda. Então conhece meia África? Um bocado. A Suazilândia também. Sim, senhor. E agora onde é que está presentemente a residência? Na Cidade do Cabo. Que tal? Que tal é a Cidade do Cabo? Um bocadinho de vento. Só, mais nada. Está satisfeito? Estou satisfeito, estou. Então, andou muitos quilómetros. Vocês vêm todos juntos quando vêm para... Não, eu vim sozinho, sozinho. A conduzir? Sim, ou... sim. Deixei, volta, o carro, deixei o carro em Dalla Riva, na casa do Zé. Depois veio com o grupo. Com o grupo para aqui. Pronto, sim, senhora. Então, para o ano, cá estamos outra vez. Exatamente. Obrigado. Ok, obrigado. Olha que 7 e 1/4. Já estou na colheira. Olha lá. Está no monte. Olha um quando ele está fugido do grupo. O que é que dá aí, Nana? Oh, bota a boca na cara. Bota a boca. Bota a boca na cara. Isto é das armas mais fortes que existem em casa. É, é. Já 30-06. Eduardo Belabias. Reis bom. 200, talvez. 200, não é? 50%. Com 4 mil anos. Ele agora, sim, já deu contato dele, agora quer a casa. Vejo o rubinho dele. O tabaco está calado. Círculo. Por que deu bem? Eu paro outra vez. Deu bem. Só que dá. Tem duas, tem mais uma à frente. Se é como mudar, está na outra. Thank you.
Ela vai na cara. Ela vai com uma cara. A manopla direto, ela não vai. Tá bom? Então, chama esse gajo. Caçador sem caça. É, mas acontece. Oh, não era uma nova. Eu não moro cada mal. Vai lá. Vai lá. Eu gostava de bacalhau e deu o apelido à gente. A gente de Mendoza também vem da Espanha. Também vem da Espanha. É, mas não sei. Agora, qual de vocês que dizem porque é que muitos de nós têm o nome de José? É o Santo José. E a sua? Deixa-me dizer Santo Calixto. O José Calixto. É porque todo mundo gritava. José para os homens, Maria para as mulheres. É para o Santo. Sabes? Não. Eu tenho as coisas. Não, porque o pescoço. Parabéns a você, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas, por meio Roberto, uma salva de palmas. Era eu ter um gajo assediado sem disso para agarrar o caralho. O Titi tem a corda e ele está sempre a falar. Não, tem jeito, não tem jeito para aquilo. Não tem jeito. Não, está a filmar, está a filmar. Deixa eu abandonar isto. Obrigado. Agora corta o bolo. Obrigado, foi uma surpresa. É uma última coisa do tempo. Bem lindo. Muitos parabéns. Parabéns outra vez. Obrigado. Homem, quem é que vai à casa? Quem é que vai andar um docinho? Zé, vai embora, meu.
ninguém. Ah, não, se você seguisse de novo. Já vamos ver, hein? Já vou, hein? Toma! Bye bye! Eu 50, está fazendo um gosto de fazer. Botas tudo no bolso lá para o lado da grande. Olha para. Então, Fábio, vamos à caça. Não, a malta vai caçar o quê? O que é que a malta vai... Um elefante, olha, vamos matar um elefante hoje. Galinha de mato ou não? Não, galinha de mato. Não, um elefante. Em vez de um gajo matar 5 galinhas de mato, matamos uma avestruz. Ok. A minha avó fica desconfiada, Diogo. Vou caçar hoje, e lá. O que é que vou caçar hoje? Vou te caçar e até isso aqui. Esta gaja é burrinha já. Aqui abre o grelho e o cu e sei lá o que é que eu vou fazer. E ela ficava contente? É, obrigado. Ah, tinha aqui uma tropa do caralho. Como é que você vai? Mas tinha aqui... É, mas mora como os filhos. E é muito bom morar de lá. E foca lá, é uma lava. Mas aqui está a guai, não estou...
E era dada muito bem. Ô Bahia, tu queres da branca ou queres da preta? Agora sei. Ei, John! Singa gang, singa gang, já! É melhor que é verdade. Come on, hey guys, hey guys! Cara, vamos nessa. Beleza, pura. Beleza,
arpa. Vai, vai lá, pescado. Ora, se tu cantas. Eita, pesado, tá pesado. Vamos ver.
Hora viva, boa noite. Isso faz caro. Vai seguir a gente. E então, dando para esse grande. Está que acenda aí. A chave. Tá bom. É saúde. Master, stop it.
We're gonna dance a Zulu dance with the whole bass here, né? É Zulu dance, Zulu dance. Parece o Chief dos Indianos da América. Não é? Parece o Chief dos Indianos da América. Olha. Filma aí. Já conheço, isso é falha. Passa pro outro lado. Nada, hein? Avião. Thank you.
noite. Estás a fazer, meu? Estou a fazer aqui uma poncha à moda da Madeira, à moda da Camacha. Não, não, à moda do Porto Unido. Ao Porto Unido, pronto. Viva o Porto Unido. Olha, umas rodelas de casca de limão, verdinho, bem masturbado, umas 4 colheres ou 5 colheres de açúcar, branco, mel. Esse aqui tem que ter a boa aguardente ali, aquela que tem 80% de álcool. E uma boa pimenta, que é para queimar um docinho mais. Tá, a pimenta fica só amanhã. Hoje mostramos tudo, e se quiser um bocado que cada um fica aqui para aquecer o coração. Isto aquece os pés, coração e cabeça, tudo junto. É um remédio que já vem há anos para trás e continua sempre a trabalhar. Meu avô, quando queria, se gostou uma perna da minha avó, usava para fazer isto. Aquela diga que aquecia tudo. Não há quem tem que isso. Traumatizado. Se o senhor é. Se o senhor tem dor, eu nunca vi isso. Não tem questão. Eu respeito o seu problema. Ainda tem que estar na costa de Guiné. Mas ouça, tem. Mas esse rapazinho. Mas o exercise man, you know what, I like to do my exercise. My wife, you have to put out the best out of me, we're fucking trying.